entraram aqui madrugada, na madrugada do dia 20 de julho de 35. Eram umas 4 horas, mais ou menos. Da manhã ou do dia? Da manhã, era madrugada. Começaram a tirar e o tiroteio foi feio, né? Mataram um cachorro, logo, quando chegou. Depois atiraram em Maria Bonita, que ela saiu daqui baleada. E nesse meio eles correram tudo. Mas o cachorro já estava aí no meio da rua morto. No outro dia, no mesmo dia de noite, outro cachorro dele mesmo, um chucainho, passou a noite por lá, andando por lá. Só que só o cachorro, eles tinham corrido. Aí quando eles viram o tiroteio com a barriga preta, aí eles gritaram, vamos embora daqui que tem barriga preta por perto. O cachorro dele ficou aqui, passou não sei quantos dias rodando por aí, depois desapareceu, acho que procurou, né? Procurou, saiu, foi. E depois que o bando foi embora, o pessoal aqui da vila ainda ficou muito sobressaltado? Ave Maria, meu filho, ninguém dormia não. Nós morávamos naquela casa ali, daquela nós viemos para essa. Meu pai arranjou não sei quantas pessoas, passava a noite. Passava a noite, botava uns sacos, umas coisas nas portas.